Fala galera do YouTube, beleza? Voltamos aí com mais um vídeo aí de dicas, né? Boa tarde pra quem é da tarde, boa noite pra quem é da noite e bom dia pra quem é do dia, né? Então galera, como vocês podem ver, eu faço uns vídeos aí de dicas, né? Interessantes que acontecem no dia a dia da gente aí. Sobre esses carinha aqui, ó, chamado carro que a gente gosta. Esse aqui é xodó, hein, o tipão. Então galera, o que acontece aqui? Esse carro, tipo, ele tava com barulho nas suspensão. Como vocês podem ver aqui, ó, essa graxa aqui é da coifa que estourou. Eu vou ter que trocar a coifa desse carro. Tá vendo aqui, ó? Como vocês podem ver, tá todo estourado do outro lado também. Esse carro, como vocês podem ver, tá novo, ó. Ele não tem 150 mil quilômetros rodados, é um achado mesmo. O que acontece? Ele tá com barulho na suspensão, esse carro aqui. Entendeu? Aí foi eu caçar as bruxas, né? Caçar o barulho. O terminal dele tá em excelente estado, o terminal de direção. Você pode balançar, ele fica até duro, ó, quando você faz assim, porque a folga aqui não existe, tá zero. O braço axial, que pega lá na barra de direção, ó, aquela bolinha que fica lá dentro, se você fazer isso aqui, você sente a folga, ó. Mas o mais certo é tirar aqui pra você ver. Também não tá folga porque eu troquei. A bieleta também tá excelente, ó. Olha tanto de material que tem de borracha aqui e aqui, ou seja, não era motivo para bater. Eu até tirei e coloquei umas chapinhas de borracha aqui, ó, galera. Eu até aconselho para quem gosta de deixar o carro top, até dar uma aumentada na suspensão do carro. E daí, galera, qual era as outras coisas que poderia fazer barulho? O pivô, essas buchas aqui do tipo, ó, que é da balança. Só que é muito difícil ela dar problema. Essas buchas aqui não é igual a dos outros carros, não. Eu vou até explicar isso aqui mais tarde, depois. E a coisa que eu tava mais suspeitando, que é ali, ó. Eu vou aumentar o zoom aqui pra vocês, ó. Vocês vão ver lá, ó. Olha lá, ó. Aquilo ali, ó. Tá vendo lá, ó? Que é a bucha da barra estabilizadora. Que ela vem aqui, ó. Tá vendo? E pega lá na bieleta. Ó a bieleta ali, ó. Essa aqui, ó. Tá vendo? Então, galera, deixa eu tirar o zoom aqui. Eu tava suspeitando dessa peça lá da bucha. Só que foi ontem de ontem, eu tirei o conjunto de roda, o amortecedor, peguei o pé de cabra, coloquei aqui embaixo e alavanquei. E eu senti que não tava nenhuma folga lá. A bucha tá em perfeito estado, ó. Entendeu? Aí foi eu quebrar a cabeça. Quebrar a cabeça, andava no carro, ele ficava bló, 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 bló. Só desse lado da roda aqui, ó. Do lado do passageiro. Entendeu? Ficava assim, ó, bló, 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 bló. Pesquisei, olhei muitas coisas. Achei que poderia ser até a coifa que tava frouxa aqui, ó. Entre o pistão do amortecedor e batendo aqui em cima, entendeu? Só que eu pesquisei também, achei que era. E não era, eu fiz o teste, bati com a mão que o barulho não era igual. E quebrando a cabeça, eu tirei. Aí que vem. O tipo, galera, ele é diferente de todos os carros. Por quê? Essa daqui é a bandeja da suspensão do tipo, ó. Porém, tem um porém. Tem um porém, que é o quê? Ela não vem separada sem o pivô, ó. O pivô, ele é conjugado com toda a bandeja. Vocês podem olhar Palio, Fiat, Uno, Corsa, Gol, Cobalt. Para a maioria de todos os carros, você consegue comprar essa peça só aqui, ó. Que é o pivô da manga de eixo, ó. Tá vendo aqui essa peça? Fica uma bolinha aqui dentro, é praticamente o mesmo dessa peça aqui, ó. Ele não vende sozinho, ó. Você tá vendo que ele é blindado, ele é conjugado com toda a balança, ou seja, isso aqui, muitas das pessoas não gostam do tipo, principalmente por isso, porque se der um problema de folga no pivô, você tem que trocar, você tem que comprar toda essa bandeja aqui, ó, que fica na faixa aí de R$200. Você acha até umas palarelas de 150, mas a original mesmo boa é 250. 250 você vai sair mais ou menos aí R$400 o par, se você achar um preço bacana das original, entendeu? Então, galera, o que acontece? Muitas vezes no YouTube tem até vídeo da galera fazendo adaptação. O que é? Eles cortam aqui mais ou menos, ó, faz uns furos, coloca parafuso de aço adequado, faz toda a adaptação para colocar o pivô do Palio, se eu não me engano. Aí o tipo vira praticamente uma bandeja de que você consegue trocar só o pivô. É uma adaptação. Só que aí envolve, a pessoa tem que saber fazer, né? Até dá, entendeu? Aí eu troquei a bandeja do tipo, galera. E quando eu troquei essa bandeja aqui, ó, eu peguei uma usada. Eu confesso pra vocês, pra quebrar o galho. Entendeu? Porque quando eu tirei a bandeja que tava nele, tava com muita folga, galera. Pera aí, eu vou mostrar pra vocês agora. Pera aí que eu vou pegar ali, eu vou pausar. Eu já vou lá no carro, eu vou pausar aqui, pera aí.
Fala galera, voltamos aí, ó. Esse aqui é outro tipo. Olha a bagunça como é que tá, galera. O motor ali e tal. E aqui, galera, ó, tá a bandeja do tipo do outro lá. Essa daqui que tava nele original. Agora, olha isso daqui, ó. Se liga. Ó o pivô que eu falei pra vocês lá, ó. Ó. Olha isso, galera. Que coisa impressionante. Ó. Aí eu vou voltar lá agora pra explicar a história, contando que é essa aqui que tava lá. Pera aí que eu vou continuar a história pra vocês. Voltamos então, galera. Então vocês tinham uma folga absurda nesse pivô aqui, ó, do tipo. Aí o que eu pensei? Pô, obviamente é os pivô que tá fazendo esse barulho. E tava barulhando das duas rodas, realmente. Presta bem atenção nisso, isso aqui é excelente para vocês tentar aí, se o carro estiver fazendo barulho, vocês não estão conseguindo achar. As duas rodas estão fazendo barulho. Quando eu tirei esse pivô, que eu falei, nossa, olha o tamanho dessa folga, matei a charada, é isso. Fui do outro lado, a mesma coisa, o pivô também estava ruim. Troquei as bandejas, coloquei. O de lado de lá, eu coloquei dos dois uma bandeja usada do outro tipo. Quando eu peguei na bandeja, realmente a bandeja ela estava com pouca folga. Eu falei, ó, vai dar para quebrar um galho, não vai nem escutar o barulho. Entendeu? Só que uma tava com uma pouquinha folga. Eu fazia assim, ó, você via um pouquinho de folga. Aí o que acontece? Eu coloquei no carro, andei, parou o barulho. Eu falei, nossa, olha pra você ver. Aí passou em umas lombadas um pouquinho maior, ficou barulhando só desse lado. Olha pra você ver que coisa interessante. Começou a barulhar só desse lado um pouquinho. Aí ficou aquele barulho assim, ó. Plof, plop, plop, plof, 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 plof. É um trem tipo fluxão, blob, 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 blob. Entendeu? Só desse lado. Aí eu quebrando a cabeça, eu falei, pô, mas não é a bandeja, porque eu troquei, né? Coloquei a do carro, tá bom que tava usado, mas não tava com tanta folga. Então tinha parado o barulho, igual voltou de novo. Aí eu comecei a quebrar a cabeça, quebrar a cabeça, quebrar a cabeça. Eu falei, vou descobrir o problema desse carro. Vou tirar as torres de amortecedor, que aí eu já vou falar a dica pra vocês do vídeo lá, o que que é. Tirei o amortecedor e fiz isso aqui, ó. Agora, olha o barulho como é que é, ó. Pera aí, deixa eu fazer aqui pra vocês aqui, o barulho. Aí, ó. Ó o barulho aí, ó. Eu fazendo isso aqui foi que eu descobri o que era. E o que era, Dedé? O pivô de novo, galera. Deixa eu só tirar aqui, ó. Era o pivô de novo, ó. Entendeu? Porque vocês lembram que eu troquei as duas eram usadas, porém uma só tá com uma pouquinha folga? Essa pouquinha folga, quando eu comecei a andar, ela dilatou mais ainda só de um lado. Por isso que tá barulhando só desse lado aqui do passageiro. Que aí, ó. Eu vou tentar mostrar pra vocês. Não sei se vai dar certo, ó. Deixa eu colocar ali, ó. Presta atenção. Deixa eu arribar aqui, não sei se vai dar pra vocês verem, ó. Quando eu abaixo e dessa lá. Ah, não tá dando, mas enfim, ele tá com folga. O outro lá não, por isso que lá no barulho e aqui barulha. Então é isso aí. Eu consegui matar a charada depois dessa longa história que eu contei pra vocês. E é o pivô. Mas eu tava achando que era amortecedor, certo? Aí o que eu fiz? Eu aproveitei, a direção do tipo tava vazando, eu troquei os reparos, tudo. Tem até vídeo no Instagram aí ensinando como é que faz. E aí ela ficou mole e tal, mas eu senti que ela tava um pouco dura ainda por normal do tipo. Aí o que eu fui fazer agora? Obviamente tirar o rolamento do... amortecedor pra dar limpeza e passar a graxa, porque ele tava duro. Então obviamente é isso que tá fazendo a direção do tipo não ficar macia. E qual é o problema que eu me deparei, galera? Eu vou até fazer nessa daqui, ó. Tá vendo que a porca do tipo aqui, ó, pra você tirar o amortecedor, ó, olha como tá, galera. Tá horrível. Tá preso. Tá vendo? Vocês estão vendo que tá preso? Ó. Olha pra vocês verem. E é aí que eu tive um problema absurdo. Absurdo. Pra tirar essa porca. O que acontece? Eu coloquei o encolhedor de molha. Encolhi o amortecedor. Na hora que eu tô tirando essa porca aqui, ó. Pera aí, deixa eu tirar aqui pra vocês verem, ó. Na hora que eu tô tirando essa porca aqui, ó lá. Eu tá quase saindo, vou passar a dica pra vocês agora. A haste do amortecedor tá rodando junta. Quando você prende ali, ó, com a chave 18, a haste do amortecedor consegue rodar junto. E aí começou toda aquela dor de cabeça. Porque tem uma chave ideal, eu não vou negar não, tem uma chave, que é uma L que você coloca aqui, depois você vem com um cachimbo, ele vem até aqui mais ou menos. Aí você pega a chave aqui na ponta do cachimbo e roda e segura com a L para o cilindro aqui do amortecedor não rodar.
Só que aí, obviamente, eu não tenho essa chave, galera. E aí que começou a dor de cabeça. Eu batalhando, olhando vídeos para ver o melhor jeito. Foi aí que eu cheguei no alicate de pressão. Você coloca o alicate de pressão aqui, fazer uma pressão absurda para ela não travar, para ela não rodar. Só que aí, obviamente, ela é muito lisa. Você está vendo aqui que ela é lisa? Aí o amortecedor começou a rodar. Rodar, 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 rodar. Aí eu quebrando a cabeça aqui, qual foi a minha ideia? A máquina de solda. Eu peguei a máquina de solda. O que eu pensei? Eu pensei em soldar um cano aqui, ó, pra me segurar. Só que aí eu vou usar o amortecedor de novo, porque ele tá bom. Vocês vão entender onde que eu quero chegar com isso aqui. O amortecedor tá bom, ainda eu vou usar ele, porque eu não tô tendo dinheiro agora pra trocar. Aí eu vou dar uma dica pra vocês excelente aí. Como eu não quis colocar uma chapa aqui, ó, pra soldar, apesar que dava pra eu tirar a chapa depois, pra assar aqui a lixadeira e ficava bom de novo, até porque esse mastro aqui, ele é maciço, ó, você não vai conseguir danificar ele, até porque o amortecedor, quando o carro abaixa, ele não vai até aqui no final. Ele vai mais ou menos até aqui no máximo, ó, entendeu? Tem que botar que tem um batente aqui. Qual foi a solução ideal e não vai machucar o amortecedor, vai ficar até depois beleza para você correr uma lixa e disfarçar, não vai nem perceber que você fez isso. Você vai pegar a máquina de solda, galera, e qual é a moral da história? Você vai precisar de um alicate de pressão. Vocês vão colocar aqui o negativo da máquina, não precisa qualquer eletrodo, 7013, qualquer um. Vocês vão dando um pinguinho de solda lá, ó, assim, ó, pim, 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 toda hora assim, ó, vai rodear ele dando uns pingos, só batendo assim, ó, batendo lá assim, ó. Pode bater, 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 bater. Sujou ele todo, ele vai ficar todo de marca de eletrodo. É só pra deixar a marca mesmo. Você vai pingando o eletrodo assim, ó. Ele vai ficar crespo, ele não vai ficar liso mais. Aí você vai vir com o alicate de pressão, colocar onde você consegue, até onde você consegue colocar seu máximo de força pela abrir da pressão. Quando é da pressão, ele não vai rodar mais. Caso vocês começar a rodar aqui, ó, e mesmo assim começar a rodar aqui também, você vai dando mais ponto de solda, ó. Vai dando. Que uma hora ele cria tipo uma aderência aqui, ó. Ele começa a criar uma aderência e não deixa mais rodar. E aí você vai, obviamente, conseguir fazer seu serviço aí com tranquilidade. Diga-se de passagem, isso aqui tudo eu sofri demais. Minha mão aqui, ó, pra achar essa solução aqui, eu quebrei a cabeça, tentava de todas as formas, não consegui, já tava quase desistindo, até que eu consegui ter essa ideia aí com a máquina de solda. Aí feito isso, você vai conseguir soldar a porca lá, vai tirar, vai dar sua manutenção. Isso daqui que nem eu falei com vocês, o que acontece? Vocês pegam uma lixinha, depois correm uma lixa aqui, ó. Porque isso aqui você não soldou a peça, isso aqui é só sujeira. É a casca do eletrodo que vai ficar presa lá, que vai fazer você conseguir tirar pro alicate de pressão, conseguir pegar lá e não deixar rodar. Entendeu? Então é isso daí, galera. Essa é a dica que eu queria dar pra vocês aí, porque muita gente não vai ter a ferramenta, isso daqui roda. Você pode olhar no YouTube aí, tem muita gente que sofre com isso. Até os mecânicos profissionais colocam uma prensa aqui dentro, ó. Quando o parafuso ali tá muito enferrujado do jeito que tá aqui, ó, tá vendo? Então é isso daí, galera. 3 minutos de vídeo, acho que já tá bom pra você essa dica aí, pra vocês, né? Eu espero que vocês tenham gostado, pra quem tá sofrendo alguma coisa nesse sentido aí, tenha gostado da história do tipo aí. Qualquer coisa, dúvida, não que seja disso aqui também, de outras coisas dos carros, eu vou tentar o que eu posso responder para vocês aí no meu conhecimento. Às vezes tem alguma coisa que você está precisando, eu já tenha feito, tenho uma dica para dar para vocês, então escreva aí no comentário qualquer dica, dúvida que vocês tenham sobre esse vídeo aqui específico. E é isso aí, galera, beleza? Espero que vocês tenham gostado, se inscreva no canal, deixa o seu like aí, e é isso aí, galera, fique com Deus e até a próxima. Fui!